nada. Não, chat, hoje eu vou ter uma tequila dessa noite, tá ligado? Quem não toma essa aí? Você pode ver que ela só. Ela entendeu a piada, né?
Não, gente, é porque essa balada é bem restrita em relação à flash. Tamo indo, como só. Vou ligar pra ele.
Deu protegido. Eu vou onde meu chat manda. Outras. Ficar mais um pouco aqui, chat, aí. Vai dentro do carregador. Eu tô, pô. Trabalha com cabra também. Agora. Como que é um fuja? Para, chat. Fuja não tem como. Eu tô tentando um fuja. Negócio legal. Fuja é um negócio bom, não tem. Plastic on? Kiss from Brazil. Your friends did not like my stream up there. Wow. Kiss from Albania. Albania? Hell no. Hell no. I'm from Brazil. See you, bro. The girls up there got mad at my stream because I turned Flash to drink last week. They're like, no. I said, bye. As mães ficou bolando comigo. Os caras tudo aqui, meu parceiro. Tá falando muito. Vamos. Tá com nós, pô. Então espera aí, cara. Você vai mais devagar. A mãe dele vai expulsar você do hotel. Agora pronto. Vamos, amigo. Vamos.